Olá, meus queridos alunos e alunas. Quero convidá-los para mais uma aula de matemática. Aqui quem vos fala é o professor Antônio Paulo, professor de matemática aqui do Centro de Mídia do Amazonas. Esta vai ser a nossa aula de número 32, objeto de conhecimento, frações, detalhamento, tipo de frações, próprias, impróprias e aparentes. Muito bem, alunos. Eu sei que você quer aprender os tipos de frações, então te convido a vir comigo para esta aula. Muito bem, alunos, vamos aqui dar início à nossa aula de matemática, é claro. Vamos abordar um tema muito importante, tá bom? Que é o tema frações. É um tema onde nossos alunos ainda têm dificuldades, né, para compreender o conceito de fração e ainda têm dificuldades para classificar as frações, tudo bem? Mas eu vou trazer para você aqui, de uma maneira bem sintetizada, de uma maneira bem lúdica, de tal maneira que, depois dessa aula, você nunca mais tenha dificuldade ainda nos estudos sobre frações, principalmente na definição e na classificação. Tá legal? Bom, lembrando que frações são parte de um todo, tá bom? Então, quando precisamos representar numericamente uma parte de um todo, né? Lembra que frações são partes menores que um todo, nós vamos utilizar então as frações. Tudo bem? E aí eu vou trazer aqui para você aqui a definição de fração. Acompanhe aqui na tela. Ó, a estrutura de uma fração é dada por dois termos, tá legal? Um deles é o que vai ficar embaixo do traço e o outro que vai ficar acima do traço, tá legal? Lembrando que o traço é o que indica que nós estamos diante de uma fração, tá bom? Então, o número 2, no nosso exemplo, que é o número que está acima do traço, nós chamamos de numerador, tá bom? É o numerador, e ele tem um significado no contexto das frações. O significado de um numerador, pessoal, ele indica o número de partes consideradas do inteiro. Em outras palavras, o número de partes que queremos representar de um inteiro. Tudo bem? Mas temos um outro termo também de uma fração, que é o termo que está abaixo, que é o que nós chamamos de denominador. No nosso exemplo, é o número 3, tá bom? E o que que quer dizer? Qual é o significado do número 3? Pessoal, o significado do denominador é o seguinte, ó, ele indica o número de partes iguais em que o inteiro foi dividido. Marca bem essas duas informações, que são informações muito importantes no estudo de frações. Tudo bem? Vou trazer para você aqui um exemplo aqui de uma figura, né, com uma fração. Observe, eu tenho aqui um círculo. Nesse círculo eu pintei duas partes. Tá legal? Temos aí duas partes pintadas. E dessas duas partes nós estamos representando em uma fração. Quantas partes o todo está dividido? O círculo está dividido em quantas? Em três, tá bom? Então temos aqui, ó, três. Tá legal? Bom, mas quantas partes eu estou representando? Quantas partes eu pintei? Pintei duas. Então temos aqui em cima, ó, o denominador, que é quantas partes aí nós pintamos o círculo. Tá legal? Três, quantas partes o inteiro foi dividido. E dois, quantas partes do círculo aí foi pintada. Beleza? Vamos continuar aqui o estudo de frações. Tá legal? Porque nós temos uma situação de as frações no dia a dia. Olha o que o professor vai mostrar para você aqui, ó. As frações, pessoal, estão presentes em diversos aspectos no nosso dia a dia. Muitas vezes, sem que percebamos. Muitas vezes nós utilizamos frações e nem estamos percebendo aí que nós estamos utilizando as frações, tá bom? Vou mostrar para você aqui algumas imagens e nessas imagens você vai perceber aí no dia a dia as frações, tudo bem? Percebam aí, ó. Temos aqui uma pizza, tá legal? A pizza está dividida aí em 8 partes. E aí, imagine uma pizza deliciosa dividida em 8 pedaços iguais, ó. E você comeu 3 pedaços. Imagina só que fração representa a parte que você comeu. Então, observem aqui na imagem, ó. Percebam, dos 8 você comeu 3 partes, o todo está dividido em 8, então denominador 8, numerador 3. Tá legal? Tem um outro exemplo ainda para você. Imagina só. Imagina aí, ó, que uma aula tem duração de 60 minutos. Olha só. Se já passaram 30 minutos, quanto tempo se passou então, hein? Observa só aqui na imagem. Pensa aí comigo. 30 minutos equivale a meia hora, ó. Utilizamos aí frações para representar a metade de uma aula. 30 minutos equivale a meia hora. Mas tem outra situação ainda bem bacana do nosso dia a dia. Olha só, temos aqui a imagem do celular, tá bom? A tela de um smartphone é dividida em pixel.
cada pixel é uma fração da tela. Quanto mais pixel, pessoal, melhor a imagem, tá bom? Observa só na imagem aqui, ó, que eu tenho para falar para você ainda sobre essa situação. Pessoal, cada pixel é uma fração da tela. E olha a fração que representa cada pixel. Cada pixel é 1 dividido por 2.073.600. Só quero dizer para você uma parte muito pequena, tá bom? Mas enfim, cada pixel é representado aí por uma fração. É isso que eu queria mostrar para você. Tá legal? Vamos agora continuar o nosso estudo sobre frações, porque nós vamos aprender agora a leitura de frações. Acompanha aqui na tela. Pessoal, leitura de frações. Para fazer a leitura de uma fração, devemos primeiro ler o numerador e em seguida o denominador, que recebe nomes especiais dependendo de cada fração, tá bom? Vou mostrar alguns exemplos para vocês, mas deve ter, tem que estar claro para você que o numerador sempre é o número que está em cima, tá bom? Porque para fazer a leitura de frações, devemos primeiro ler o numerador e depois o denominador, tá bom? E aí tem que ficar claro para você que em uma fração, o numerador é o que está em cima e o denominador é o número que está embaixo, tá bom? No nosso exemplo lá, que era 2 terços, né? O 2 é o numerador e o 3 é o denominador, beleza? Bom, então vem comigo aqui, nós vamos ver aqui como que nós fazemos a leitura de frações. Tudo bem? Vamos continuar aqui, que o professor trouxe aqui várias frações aqui para que nós possamos aqui e aprender, podemos aqui saber como fazemos a leitura de uma fração. Lembra que a leitura da fração está relacionada ao numerador e ao denominador. Tá legal? Primeiro nós vamos falar o numerador, algo sobre o numerador e depois sobre o denominador, beleza? Bom, pensando assim, ó, temos aqui o nosso exemplo aqui nessa primeira linha da nossa tabela. O denominador é 2, o professor vai sinalizar para você, ó, tá aqui, ó, denominador 2 e numerador 1. Como é que fazemos a leitura? Atenção, ó, 1 meio, 1 meio, ou pode falar também metade, tá bom? 1 meio quer dizer que o inteiro foi dividido em duas partes, nós estamos representando uma parte, tá bom? Bom, continuando aqui ainda como fazemos a leitura, observe aqui, ó, na segunda linha que o professor sinalizou, agora o denominador é 3, tá bom? Denominador é 3, opa! Denominador 3 e numerador 2. Vamos primeiro falar o numerador, então vamos falar 2 e o 3, pessoal, nós vamos falar 2, 3, tá bom? Vamos falar 2 terços. Marca bem aí, tá bom? Continuando. Falando agora aqui onde o denominador é 4. Nós vamos primeiro dar informação sobre o numerador e depois sobre o denominador, tá legal? Ó, 1, 4. Não vai falar 1, 4, tá legal? É 1, 4. Aqui nós temos aqui a escrita direitinho aí para você. 1, 4. Continuando, ó, se o denominador for 5, nós vamos falar primeira informação sobre o numerador. Quanto é o numerador nesse exemplo aqui? O numerador é 13. Está aqui ele, 13. E o 5 que está no denominador, nós vamos falar quintos. Beleza? Continuando, tem aqui, ó, denominador 6. Só fazer mais rápido agora. Você já pegou o jeito de fazer. Denominador 6, primeiro nós vamos falar o que está aqui no numerador, tá legal? Então vamos falar aqui, ó, 5, tudo bem? E o 6 que está no denominador, nós vamos falar sexto, beleza? Quando o denominador for 7, você vai ter aqui no nosso exemplo, eu tenho aqui 2 sobre 7, ó. Primeiro eu falo o 2 e o denominador 7, nós falamos sétimos, tudo bem? Se for 8, denominador 8, olha só, 7 no numerador, 8 no denominador, nós vamos falar 7 oitavos. E quando o numerador for 9, perdão, quando o denominador for 9, nós vamos falar nonos, vamos falar, ó, numerador 10, denominador 9. No nosso caso, nós temos aqui, ó, 10 nonos, tá legal? O 9 que está aqui no denominador, nós vamos pronunciar ou escrever nonos, tudo bem? Bom, mas vamos continuar porque tem aqui outros casos ditos assim como especiais aí de nomenclatura de frações, tá bom?
Olha só, frações cujo denominador é uma potência de 10. Está falando desses caras aqui, ó. O denominador é uma potência de 10. É 10, aqui nós temos 10 elevado a 1, aqui é 10 ao quadrado, aqui é 100, aqui é 10 à terceira, aqui é 1000. Tá bom? Isso aí quer dizer potência de 10. Bom, mas você vai parar aqui para não ficar tão poluída a nossa tela. Temos aí, ó, quando for 10 pessoas, o denominador, nós vamos falar, ó, pronunciar o numerador e falar aqui, ó, décimo. Então, por isso temos aí, ó, 1 décimo. Tudo bem? Olha outro exemplo. Temos aqui o numerador 21. Numerador 21. Numerador 21, denominador 100. Ó. Fala o número que está aqui em cima do jeitinho que ele está, ó. 21, ó. E 100, nós vamos pronunciar centésimo. Tudo bem? E agora olha só aqui, ó. Denominador, agora é 1000, ó. Tudo bem? Então 5 no numerador, 1000 no denominador. Vamos falar 5, ó, do jeitinho que está aqui, ó. 5 e 1000 você vai falar, vai escrever milésimos. Beleza? E aí tem mais um caso ainda, né? Quando acontecer, né, frações com outros denominadores. Lemos denominador acompanhado da palavra avos. Outros denominadores, você está falando acima de 9, tá bom? Acima de 10, perdão, acima de 10, onde esses denominadores não são também potências de 10, tá bom? Tipo, por exemplo, nós temos aqui, ó, se o denominador for 11, a gente vai ler, escrever, jeitão que está aqui em cima, ó, 37, ó, o numerador a gente escreve do jeito que está, e o 11, nós vamos escrever, ó, a palavra 11 e acrescentar avos no final. E aí ficamos, então, com 37 onzeavos. No outro exemplo aqui, ó, nós temos aqui, nesse outro exemplo, numerador 5, denominador 12. Vamos falar, ó, 5, 12, ó, e aí acrescenta a palavra avos. Tudo bem? Bom, dito isto, vamos continuar aqui. Espero que você esteja aí compreendendo aí o nosso conteúdo, como se nós nomeamos as frações. Você viu aí pelo menos 3 casos especiais aí, né, de como nomear as frações. Tá legal? E aí, vamos continuar agora, porque nós vamos falar, eu vou falar para você aqui, tipos de frações. Vou antecipar aqui para você que quando falamos aqui, quando for tipos de frações, meu querido aluno, tem pelo menos 3 tipos de frações, tá bom? E aí, vamos ver, claro, aqui detalhadamente esses tipos de frações. Lembrando, ó, você já aprendeu até aqui como que nós representamos uma fração. Você aprendeu os termos da fração, que é o numerador e o denominador, e qual é o significado de cada termo. Tá? Fica esperto aí, ó. Lembrando que o numerador indica quantas partes nós queremos representar, tudo bem? E o denominador indica quantas partes o inteiro está dividido, beleza? E aí você já aprendeu, né, a nomear aqui as frações, tá bom? Vale reforçar. Você já aprendeu que se eu tiver 1 sobre 2, eu vou falar 1 meio. Se eu tiver 1 sobre 3, vou falar 1 terço. Ah, mas se eu tiver 1 sobre 10, aí eu vou falar 1 décimo. E 100? Um centésimo. Beleza? Ah, mas se tiver 2 sobre 13? Vou falar 2, 13 avos. Tudo bem? Até aqui você já viu isso. São definições importantes no estudo das frações. Tá legal? Agora vamos sim abordar aqui tipos de frações. Beleza? Vem comigo. Bom, alunos, na tela aí, tipos de frações. Pessoal, as frações podem ser classificadas de acordo com as características. Professor, quais são as características que vamos abordar para que possamos, então, classificarmos as frações? Bom, pessoal, essas características estão voltadas exatamente ao valor do numerador. Ao valor do numerador. Vou pegar aqui um. Numerador e aos valores do denominador, tá bom? São esses valores que vão decidir, queremos utilizar, né, decidir para se essa fração ela é própria, imprópria ou aparente. Olha só, já até antecipei para você aqui como quais são os tipos de frações que nós vamos abordar, tá bom? Mas, enfim,
As frações podem ser classificadas de acordo com suas características. As características estão voltadas aos valores do numerador e aos valores do denominador. Aos valores do numerador e aos valores do denominador. Tudo bem? Então vamos aqui para nosso primeiro tipo de frações. O primeiro tipo de fração é dita como frações próprias. Tudo bem? E quando é que uma fração é dita como frações próprias? Pessoal, aí você vai fazer a seguinte análise. Uma fração é considerada própria quando o numerador é menor que o denominador. Como assim? Pensa comigo, imagina que você tem aí uma folha de papel e você escreveu, né, uma poesia nessa folha de papel, tá bom? Só que ao escrever a poesia, você não preencheu toda a folha de papel, tudo bem? E aí você preencheu 3 partes da folha de papel. Perceba que esta folha de papel está dividida em quantas partes está dividida essa folha de papel? Pensa aí, ela está dividida em 4 partes, tudo bem? Aqui, ó, 1 parte, 2 partes, 3 partes, 4 partes. Tá legal? Isso quer dizer que o inteiro está dividido aí em 4 partes, tá legal? E aí, como que a gente representa essa fração? Ou melhor, como que a gente representa a parte que você escreveu dessa poesia que está aí nessa na tela? Como que você representa a parte escrita da folha de papel na forma de fração? Bom, vem comigo que eu vou te fazer lembrar que eu já te falei disso nessa aula. Vem aqui, ó. Bom, quantas partes a folha está dividida, meus queridos alunos? Essa folha está dividida em 4 partes. Concorda comigo? E quantas partes da folha você escreveu? Você escreveu 3 partes. Tudo bem? Então, olha a definição. Uma fração é considerada própria quando o numerador é menor que o denominador. Então, espero que você esteja observado. 3/4, então, pessoal, a fração que representa a parte que você escreveu é a fração 3/4. E ela é dita como uma fração própria. Por quê? Marca bem o que eu vou te falar. Porque o numerador, aqui, ó, o numerador é menor do que o denominador. Tudo bem? Espero que você esteja entendendo aí essa definição, que é muito tranquila. Numerador maior que o denominador, fração própria. Beleza? Bom, mas tem outros tipos de frações, eu também vou te mostrar. Muito bem, alunos, vamos aqui continuar, que eu vou te mostrar mais um exemplo, tá bom? Sobre frações próprias. Sobre fração própria. Tá legal? Lembrando, né, que uma fração ela é dita própria sempre, sempre, sempre que o numerador for menor do que o denominador. Tá legal? Se o numerador é menor do que o denominador, então nós estamos diante de uma fração própria. Tudo bem? Então, vejam só aqui o exemplo que eu trago aqui para vocês. Imagine uma barra dividida em 10 partes, em especial iguais, tá bom? Como você tem aqui na imagem. Imagine uma barra dividida em 10 partes. Se você pintar 4 partes, você terá pintado 4 décimos. Você terá pintado 4 partes de um total de 10 da barra. Tudo bem? Então, observe aqui na imagem, nós temos aqui a barra, né? A barra dividida em 10 partes, nós estamos falando exatamente aqui, tá legal? A barra dividida em 10 partes. E nós vamos representar a parte que foi pintada de amarelo em uma forma de fração. E aí, pessoal, lembra do início da aula que eu falei para vocês que ao representarmos uma fração na parte de baixo, que é o que nós chamamos de denominador, vou voltar aqui, uma fração ela é composta de numerador e
denominador. Tá legal? E aí, o denominador indica quantas partes o inteiro foi dividido e o numerador indica quantas partes nós queremos representar, tá bom? Então, olha só, se eu quero representar 4 partes de um total de 10, 4 partes, conta 1, 2, 3, 4 partes de um total de 10 partes, olha só, o numerador nós vamos escrever o número 4, tudo bem? E o denominador nós vamos escrever o número 10. Tá legal? Então a fração que representa a parte pintada é a fração 4 sobre 10, 4 décimos. E esta fração, ela é dita como uma fração própria. Por que fração própria? Porque o numerador, ele é menor do que o denominador. Por isso, ela é uma fração própria. E a esse tipo de fração, meus queridos alunos, nós chamamos de frações impróprias. Tá legal? E o que é uma fração imprópria? Vamos ver a definição, ó. Uma fração imprópria é aquela em que o numerador é igual ou maior que o denominador. Em especial, pense assim, uma fração imprópria é aquela em que o numerador é maior do que o denominador. E por que, né, imprópria? Pessoal, porque é o seguinte, ó, uma fração, ela nos remete sempre à parte de um todo, tá legal? Mas quando nós estamos tratando de uma fração imprópria, essa fração não necessariamente ela representa apenas a parte de um todo. Ela vai estar representando um inteiro e mais uma parte do todo. Mas nem por isso deixou de ser uma fração, tá legal? Por isso nós chamamos essa fração de uma fração imprópria. Tudo bem? Bom, não te assusta não, porque eu vou deixar isso muito claro aqui para você com os exemplos que eu vou apresentar aqui, tá bom? Acompanha comigo aqui os exemplos. Na tela aí os nossos exemplos aí. Vamos lá. Olha o exemplo. Em uma pizzaria, cada pizza é dividida em 6 fatias. Vou marcar os dados importantes aqui, tá? Vamos lá, meus queridos alunos. Dado importante em 6 fatias. Mas os clientes podem dividir, podem pedir diferentes quantidades de fatias. Um cliente pede 9 fatias de uma pizza dividida em 6, de uma pizza de 6. Qual fração da pizza ele pediu? Tá legal? Então, veja só. E a pizza está dividida em 6 partes. Vamos aqui na nossa imagem para você entender bem direitinho essa ideia. Perceba que a pizza está dividida em 1, 2, 3, 4, 5, 6 partes. Tá legal? Mas quantas fatias ele pediu? Ele pediu 9. 9 fatias. Quer dizer que ele pediu, ó, olha aqui para outra imagem, 6 fatias, ó, e pediu mais 3 fatias. Tudo bem? E qual fração representa, então, o pedido, né? Qual fração da pizza ele pediu? E aí, pessoal, podemos pensar dessa seguinte maneira. O numerador, pessoal, é quantas fatias ele pediu, tá legal? Então, ele pediu 9 fatias. Mas essa pizza está dividida de que maneira? Ela está dividida em 6 partes. Tudo bem? Em 6 partes. Então, a fração que representa é 9 sobre 6. Tá legal? Então, pessoal, frações impróprias são um tipo de fração que representa uma parte maior que o todo. Elas são importantes em diversas situações, como nós temos aqui, ó. Perceba que não necessariamente o pedido do cliente foi menor do que a quantidade de fatias que a pizza é dividida. Mas nem por isso nós deixamos de ter a oportunidade, né, de termos uma maneira de representar o pedido do cliente. Tá legal? Então, pensando nesse cliente, qual fração da pizza que ele pediu? Ele pediu 9 fatias de uma pizza dividida em 6. Então, 9 sobre 6 pediu. Em outras palavras, você poderia até dizer assim, né? Ele pediu uma pizza mais 3 fatias, né? Em outras palavras, estamos dizendo isso. Tudo bem? Bom, continuando aqui o nosso raciocínio, porque tem outros exemplos. Vamos lá. Olha outro exemplo. Imagina uma barra de chocolate dividida em 10 partes. Se você comer 12
você terá comido mais do que a barra inteira. Claro, mais do que a barra inteira. Mas tal fração representa, então, a parte que você comeu do chocolate? Quantas partes você comeu? Você comeu 12. Tá legal? Lembra que na definição de fração, o numerador indica quantas partes nós queremos representar, né? No nosso caso, então, o numerador é 12. Tá bom? E o denominador indica o que mesmo? Bora lembrar? Bom, numerador indica quantas partes o inteiro foi dividido, quantas partes o todo foi dividido. No nosso contexto aqui, ó, imagine a barra de chocolate dividida em 10 partes. Então, quer dizer que o número 10, obrigatoriamente, ele é o denominador, você há de concordar comigo, e o número 12, ele é o numerador. Por isso, meus queridos alunos, que nós temos aqui a representação dessa situação pela fração 12 décimos, 12 sobre 10, tá legal? Porque comeu 12 de barra de chocolate que foi dividida em 10 partes, beleza? Tem mais um exemplo ainda aqui, ó. Imagine um círculo dividido em 12 partes, se você colorir 15 partes, você terá colorido mais do que um círculo, claro. Se está dividido em 12, você coloriu 15, está colorindo mais do que o todo. Mas vamos representar em fração. Quantas partes o círculo está dividido? Está dividido em 12. Então, denominador, 12. Beleza? Quantas partes você coloriu? 15. Vamos pensar na definição? Quantas partes queremos representar no contexto? 15. Então, por isso, ficamos aqui com a fração 15 sobre 12. Beleza? Bom, pessoal, pode pensar também, vou te mostrar uma coisa bem interessante aqui. Olha só, se você dividisse, ó, 15 por 12, olha o que ia acontecer. Nós ia ter 1 vezes 12 é 12. Aqui é uma curiosidade bem bacana, falando de número misto. 15 menos 12, 3. Olha que coisa bacana. Podia representar essa fração, pessoal, como um número misto. Aqui é um extra da nossa aula, tá bom? Poder representar a situação, o problema, pela fração da seguinte maneira. Ó. 1, olha só, 3 sobre 12. Quer dizer que pintou, olha o significado disso. Pintou um círculo inteiro, mais 3 partes do outro círculo que está dividido em 12. Ó. Perceberam aí a situação? Bom, mas voltando para o nosso contexto simples da nossa aula, a fração que representa a situação, o qual está no nosso contexto, é 15 sobre 12. Ou melhor, 15, 12 avos. Tudo bem? Bom, mas tem outro tipo de fração, pessoal. Fração aparente. Fração aparente é um tipo especial de fração imprópria, que embora pareça representar uma parte de um todo, na verdade ela esconde um número inteiro. É muito legal essa ideia aí, ó. Olha só. Imagine vários sanduíches cortados ao meio. Se o cliente comer 4 partes, qual fração representa a quantidade que o cliente comeu? Bom, pessoal, se a gente pensar assim, ó, quantas partes o cliente comeu? Ele comeu 4 partes. O sanduíche está dividido em quantas partes? Aí tu observa aqui na imagem, o sanduíche está dividido em 2 partes, tá bom? Se nós unirmos essas 2 partes, forma um sanduíche, tá bom? Então, esse sanduíche está dividido em 2 partes. É como se nós tivéssemos aqui, ó, 4 sobre 2. Mas 4 sobre 2, há de você concordar que 4 dividido por 2 é 2. Então, a resposta aqui seria 2. Ó. O que eu quero mostrar para você é o seguinte, ó, que a fração aparente é uma fração que aparentemente é uma fração imprópria. Perceba que aqui o denominador é maior do que o numerador é maior do que o denominador. Entretanto, na verdade, a resposta de 4 sobre 2 é 2. Quer dizer que a quantidade de sanduíche aí que o cliente comeu, na verdade, ele comeu 4 partes, mas na verdade ele comeu no total 2 sanduíches, beleza? Vem comigo porque tem mais alguns exemplos aqui. Vejam só. Pessoal, olha só exemplos aqui de frações aparentes. 2 sobre 1. 2 sobre 1 é uma fração aparente. Por quê? Porque 2 dividido por 1 é 2. Ó. Tá bom? Então, por isso, aparente. Ó. Olha outro exemplo aqui. Ó. 6 sobre 2. Também é uma fração aparente. Por quê? Essa fração representa o número inteiro 3. 6 dividido por 2, a resposta é 3. 8 sobre 4. Também uma fração aparente. Por quê? Essa fração representa o número inteiro. Qual o número? 8 dividido por 4, a resposta é 2. Beleza? Tem mais uma aqui também, fração aparente. Ó.
3 sobre 3, ó. É uma fração? Sim, é uma fração. Mas qual número essa fração representa? Ela representa o número 1. Quer dizer, aparentemente, aliás, é uma fração, tudo bem, é uma fração. Por que aparente? Porque além dela ser uma fração, ela também representa um número que nós chamamos de número inteiro. Tudo bem, meus queridos alunos? Bom, espero aí que vocês tenham gostado da aula, tá bom? Que vocês tenham compreendido, né? Relembrado a definição aí de fração e compreendido a classificação de frações em frações próprias, frações impróprias e frações aparentes. Tudo bem? Bom, era isso que eu tinha para trazer para vocês. Espero que vocês tenham aprendido e estarei aqui aguardando vocês em um próximo momento.